Eu e o time vamos ficar bem. Olha só, eu entendo, você tá um pouco confuso. Eu não te culpo. Eu falei em cima da hora, eu entendo. Tem a própria casa. E pense nisso. Se quiser ir, esteja no ponto de ônibus de manhã. Eu vou estar lá. Peraí, onde você vai? Onde você vai? Eu vou a pé. Eu te levo. Preciso respirar. Ai, que isso? Onde é que você vai pensar, então? Ai! Olha, cara.